And here we go again. Today's video is about the future vocabulary number one. I am Morilo Visto. Murilo. <laughs> I am Morilo Visto and this is MV Teacher Lesson 13. Let's go. So, today we are going to talk about some expressions and some words that indicate the use of future in that sentence, express, expression, or paragraph. So, how does this work? Do you remember when we were talking about the past? And then I, I told you about yesterday and last month, last week, some words like that. So some words they indicate the past. Now these ones here they indicate the future. Let's begin. I'll do it. I'll do it. I'll do it means eu faço or deixa comigo. Deixa comigo. Pode deixar. I'll do it. I'll do it, natural, I'll, I'll do it, I'll do it, vocês vão ouvir em mídias por aí, quando alguém fala assim, oh, I need someone to fix my car, my car is broken, meu carro quebrou, I really need someone to fix my car, I'll do it, Okay. I need someone to cook a cake, tonight. to bake a cake tonight, oh, I, I'll do it, I'll do it, I'll do it, I love cakes, so I'll do it, é levantar a mão, praticamente, vai lá, deixa comigo, eu faço. Vamos por aqui assim. Deixa comigo. Eu faço. Esse cestidilha ficou esquisito, but anyway. Clear? So I'll do it. Eu faço. I'm going to do it. Não. I'll do it. Vamos considerar que isso aqui tudo são expressões. Não vá muito pela. Não pensa muito na questão da gramática aqui. Por que, que I will do it e não I am going to do it? Eu atendo, não é? Eu atenderei ao telefone. Eu atendo. Mais natural, não é? Algumas coisas são mais naturais. No português a gente não questiona. Deixa comigo. Deixa. Top, fica aí então. Não é bem assim. Então, you see where, I, where I'm going? Sometimes we question grammar. E aí a gente não entende a expressão. So anyway, don't do it. I'll do it, eu vou fazer isso. I'm going to do it. É tipo, mano, eu vou fazer. Oh, no, I really am going to do it. Tonight I am going to write three books. I'm going to write three books and then I'm going to read three books. You don't believe me? I am going to do it. Or I'll do it. Tudo vai da forma que você fala. I'll get it. You are there watching television with your family or friends, I don't know. And then ding dong. I'll get it. Eu atendo. The telephone is ring. I'll get it. So, I'll get it. Eu atendo. Imagina sempre assim. Existe aquela situação onde tem várias pessoas aqui. Esta daqui fala: Deixa comigo. I'll get it. É diferente do I'll do it? Não tanto, mas I'll get it envolve mais essa ideia de eu atendo a porta, eu atendo ao telefone, tem alguém batendo, eu vou ver quem é. I'll go. Faltou apóstrofo aqui, né? I'll go. I'll go means eu vou. I need someone to come with me to the mall. I need to buy some things. I'll go. Eu vou. Só isso. I'll go. Você pode substituir aqui por qualquer outro verbo. I need someone to play with me tonight. <missá> so I'll play. That's it. Clear? I'm gonna go. Às vezes, por ter go na go, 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 go junto, a gente fica meio está repetitivo, né? Não, não tá. I'm gonna dance. What are you gonna do tonight? Oh, I'm gonna visit my family. I'm gonna talk to my friends. I'm gonna go. Eu vou lá. Eu vou ir? Não, eu vou lá. I'm gonna go to the mall. I'm gonna go to my friend's house. I'm gonna go see my girlfriend. Things like this. So, I'm gonna go. Você até poderia falar assim. I'm gonna see my girlfriend. I'm gonna see my friends. Dá na mesma. No problems there. Next. Se vocês lembram bem da aula do passado, vocês lembram de last. Last é sobre o último. Aquele que passou ali. Last weekend, o último fim de semana. Last Christmas, I gave you my heart, but you gave it away. Last Christmas, o último Natal. Para falar do futuro, eu uso. Next é o próximo. Clear? So, next, próximo. E aí eu coloco um tempo ou alguma outra coisa depois. Vamos dar uns exemplos aqui. Eu tenho next week, next month, next episode. Próxima semana, próximo mês, próximo episódio. Então eu posso sempre falar next e um período, next e alguma coisa. Quando eu falo next time, é na próxima vez. Well, I couldn't watch the movie tonight. Maybe next time. I failed my test. I'll try again. Who knows? Maybe next time I'll do it. Clear? So that's it. Next class is still about vocabulary. So see you next video. Ah, eu não sei. Já tem um monte de vídeo de grátis no YouTube. Não sei se vale a pena assinar, não sei se precisa. Tem uma porrada de vídeo, eu não preciso desses dois, três, dez. Nossa, tem 50 vídeos a mais no site. Espera ah, um pouquinho, deixa eu lá ver.